Saudações, meus queridos. Muita paz, muita luz. Sejam muito bem-vindos ao nosso canal Pleiadianos. Meu nome é Ariel Espíndola e eu saúdo a cada um de vocês, os novos inscritos que estão chegando e vocês também, que fazem parte do nosso canal desde o início. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje nós temos mais uma linda canalização de Arcanjo Miguel, que nos convida a viver a nossa realidade e criar e co-criar a nossa verdade nesses tempos onde nós estamos passando. Mais uma vez agradecendo também a cada um de vocês que conhecem a nossa associação SOS Felinos, onde nós cuidamos de 35 gatinhos resgatados da rua. Todas as informações da nossa associação SOS Felinos estarão fixados no primeiro comentário de todos os vídeos. Que você possa conhecer esse nosso lindo trabalho e ser mais um servidor da luz, nos auxiliando a resgatar essas pequeninas e grandes almas que nos auxilia na transição planetária. A atualização do Arcanjo Miguel, onde nos convida a manter na sua própria verdade. Saudações, eu sou Arcanjo Miguel e quero ajudá-lo a sentir o quão poderoso você é, mesmo quando se sentir impotente. Julgamentos e injustiça têm vivido em sua sociedade e humanidade desde que você experimentou a separação de si mesmo. A partir do momento em que foram forçados a olhar para fora e aceitar as ordens dos outros, eles entraram em um estado de medo. Esse medo se transformou em uma profunda dor e trauma, a partir do qual eles experimentaram ansiedade pela perda, pelo abandono dos seus entes queridos. Cada tipo de medo que você sente profundamente dentro de si é algo que você experimenta em um nível coletivo. Lembrem-se de que eles não estão separados de vocês, que vocês são um, e isso se aplica tanto aos aspectos bons quanto àqueles aspectos desconectados do seu centro. A energia coletiva da humanidade está dentro de todos vocês, tornando-os um. Eles são um. Para o melhor ou para o pior, tudo que vocês estão passando, vocês estão experienciando junto. Estejam conscientes disso ou não. Quando você julga os outros, você está julgando a si mesmo, porque todos vocês estão inatamente conectados através da mesma fonte criadora, o Deus Pai e Mãe. Queridos corações, todos vocês, empatas, trabalhadores da luz, curadores, pessoas com uma consciência superior, são capazes de reconhecer e sentir a dor dos outros seres vivos como se fosse a sua própria. Eles são capazes de absorver e carregar essa dor dentro de si, até que decidam que podem transmutá-la, liberá-la e curar-se e limpar essa energia através da sua consciência e do poder da sua própria luz. A capacidade de curar a si mesmo e aos outros é encontrada em seu próprio coração. O coração tem uma frequência de amor incondicional, que é a vibração que você pode usar para curar a você
e ao mundo inteiro. O seu coração é usado por meio de sua plena consciência e habilidade, e pode gerar uma quantidade de luz que pode cobrir a todos. E é por isso que é importante que você se conecte com outras pessoas como você, que estão sobre a sua própria luz e estão cientes da quantidade de amor que tem dentro de si mesmas, não importando a distância geográfica em que vocês estejam. Juntos, vocês podem capacitar uns aos outros, e quando a sua luz se conectar, vocês formarão uma ponte um com o outro. O quão poderoso você é e foi mantido em segredo, e você optou por trabalhar com a fonte de energia dentro do seu próprio recipiente. Eles os mantiveram dormindo o maior parte do tempo possível e os fizeram acreditar que precisavam da aprovação dos outros para serem aceitos e serem bons o suficiente. Portanto, eles caíram em julgamento e em outras crenças em que os mantiveram no mesmo estado por séculos e até milênios. Mas em um nível coletivo, você está despertando deste estado e entrando em uma nova consciência. O que você vê acontecendo no mundo neste momento não é acidental e requer que as pessoas possam assumir o seu poder para o aumento da sua consciência. Vocês são os detentores da luz para o resto do mundo vê-los. Você não precisa fazer nada além de ser a versão mais verdadeira e pura de si mesmo. Neste ponto, você atingiu um ponto em que pode fazer isso sem duvidar de si mesmo e da sua importância. Queridos corações, agora você pode permanecer firme e manter a sua luz com confiança sem cair na ilusão do medo. E vocês muitas das vezes têm várias dúvidas, mas querido Arcanjo Miguel, como ficará o mundo nesse momento? E nós vos dissemos, queridos corações, quantas das vezes muitos de vocês não estavam contentes com as suas áreas de trabalho, e isso vocês reverberaram para si mesmo e para o seu eu superior. Existe agora, neste momento, uma nova forma de vocês se conectarem com a bênção do dinheiro, a nova forma de trabalhar e expandir e fazer aquilo que você gosta, acreditando que você é a única pessoa aqui manifesta que trará novas coisas em todas as áreas da sociedade. O velho paradigma e a velha maneira de estrutura de trabalhar e de ganhar dinheiro mudará completamente, e isso já está acontecendo. Aconteceu no passado, exatamente nesses momentos de provações, aonde muitas das vezes, queridos corações, vocês se encontram em um ponto de suas vidas, aonde vocês mesmos se obrigaram a expressar o melhor de si, tendo novas ideias, fazendo aquilo que você sempre quis fazer, mas não tinha coragem de manifestar, porque vocês estavam
no que nós chamamos de zona de conforto. Você elevou a sua consciência muito alto para ser confundido pelas energias de densidade inferior. Agora você pode ver através dessas energias e reconhecê-las. Você pode escolher manifestar o amor em absolutamente tudo que você faz. Você pode escolher amar as suas partes internas que são críticas e que vivem com dor e medo. Você pode reconhecê-los como partes que viveram dentro de você e que talvez viverão por um tempo. Abrace essas partes que sentem medo, insegurança, ame-as, transmute-as, na verdade, do coração que todos vocês carregam dentro de si. Mostre o caminho aos outros, alinhando-se à sua própria vontade divina de alma. Mostre o caminho a cada um que atravessa a sua vida. Todos vocês seguram a espada da verdade e podem perfurar as ilusões. Perfure-as e use elas para remover as ilusões do medo na sua própria visão e para limpar a visão dos outros. Mantenha-se na sua verdade elevada para que os outros possam ver o reflexo do amor dentro de cada um de vocês. A única coisa, queridos corações, que vocês vieram e nasceram para se expressar aqui é simplesmente ser você em todas as áreas da sociedade. Nós lhe enviamos bênçãos de amor e luz nesse exato momento, aqui e agora. Nós os convidamos a abrir o seu coração para a mensagem que estamos trazendo a vocês. Enquanto muitos daqueles que ainda não despertaram só conseguem enxergar problemas, só conseguem enxergar destruições, só conseguem enxergar crise, vírus, doença, vocês são convidados a manifestar a sua luz divina aonde há um problema. Que você seja e procure a solução. Aonde há aquilo que não é apropriado, que você faça o que é apropriado. Aonde está poluído, que você faça a sua parte em não poluir. Aonde existe animais sendo maltratados, faça a sua parte auxiliando e amando os animais. É dessa maneira, se expressando no amor, em que os outros que não acordaram verão o que vocês são. Cada um de vocês, queridos corações, não estão combatendo uns com os outros, mas simplesmente se expressando na sua verdade. Neste ponto, a grande reestruturação do seu planeta começou a andar e se adaptar às frequências vibracionais mais elevadas que foram estabelecidas nesse agora. Muitas coisas estão mudando agora, e quanto mais aberto você estiver a essas mudanças, mais fácil será a sua transição em Gaia. Lembrem-se que tudo está em ordem divina. Pode não parecer para você, mas conforme você continua a manter a sua visão na nova Terra, tudo cai na ordem divina. Não é à toa, queridos corações, que vocês são chamados de servidores da luz.
trabalhadores do solo. E que faz um servidor da luz e um trabalhador do solo? Ele trabalha, ele traz a solução aonde muitos só veem problema, ele traz o amor aonde muitos só veem o ódio, ele manifesta a honestidade aonde muitos estão manifestando a desonestidade. Vocês compreendem, queridos corações, que as velhas estruturas estão entrando em colapso para dar lugar a um novo estilo de vida. Esse novo modo de vida irá impulsioná-lo ao seu processo de ascensão. Será uma nova forma de viver nesse mundo e em termos de alimentação, de trabalho, de socialização e formas de amar, de crescer, colaborar e criar. Quanto mais você se eleva pelos outros em sua vibração, mais permite que todas as coisas boas aconteçam para você e para todos que o cercam, queridos corações, expressando-se na alegria, no amor, no bem e na solução. O que você perpetua em suas redes sociais? Nós vos perguntamos, o que vocês andam compartilhando em suas redes sociais? O que quer que você compartilhe nas suas redes sociais? A sua criação aumentará. Compartilhem coisas maravilhosas que vocês estão fazendo e que a maior parte da população está fazendo, enquanto os muitos que não ainda estão despertos compartilham apenas coisas desagradáveis e dão a impressão de que nada está mudando e que só existe destruição e caos. E se eles acreditam nisso, isso se torna real para eles. Todas as coisas positivas que compartilham surgem na situação atual. Quanto mais aumenta suas frequências vibracionais, mais coisas boas atraem para si e para Gaia. Se você compartilha coisas negativas, as vibrações das suas frequências diminuem e atraem mais coisas negativas. Esta é uma oportunidade para você adotar em todos os momentos uma determinada posição durante a criação da sua nova realidade. Cuide do seu campo de energia ao acordar e ao adormecer, e ao qualquer momento que vocês estiverem vivendo. Queridos corações, o seu campo energético está se tornando cada vez mais sensível, e quando você determina manter as vibrações de suas frequências altas, você acelera o seu bem-estar em todos os níveis. Cuide da sua paz interior, acalme-se o máximo que você puder. Durante essa reestruturação, escolha o mundo em que você deseja viver e deseja focar. Escolha com a sua concentração de energia e ação. Escolha o amor. Meus queridos corações, saibam que está tudo bem e que vocês não precisam mais experimentar e experienciar esse jogo da dualidade, aonde muitas das vezes nos seus próprios irmãos vocês veem a sua expressão não positiva. Mas vocês não precisam mais, pois a maior parte da humanidade já está ascendida, a maior parte da humanidade já está conectada, mas muitos ainda continuam se mantendo nas vibrações mais baixas,
compartilhando coisas desagradáveis e criando assim a sua realidade. Mas nós não podemos escolher por eles, pois eles têm um papel muito importante nos mostrar como nós não devemos agir e não devemos fazer. Não são os nossos inimigos, não há luta entre vilões e mocinhos. Na realidade, como já vos disse, somos todos partes uns dos outros. As pessoas difíceis que vocês encontram no seu caminho, seja a nível pessoal, familiar, social, global ou político, é para mostrar para você: ok, eu vou me expressar de forma totalmente diferente. E é assim, queridos corações, em que vamos criar uma nova era. Não se combate fogo com gasolina, mas se combate o fogo com a água da vida. A água da vida, dita por Sananda, que aquele que um dia beber nunca mais terá sede. E eu, Arcanjo Miguel, juntamente com todos os seres estelares, vos convidamos a beber dessa água da vida, essa água da vida que contém em você a pura expressão da fonte do Criador, do Deus Pai e Mãe. Chegamos, meus queridos, a um ponto aonde não existe outra opção senão ser o que vocês nasceram para ser. Brilhem, queridos corações, brilhem todas as suas formas e expressões, no seu modo de ser, se vestir, agir, cantar, trabalhar. Somente isso trará aos que estão à sua volta a alegria, a coragem e o amor para perceber finalmente que o planeta Gaia não mais necessita de vibrar nas vibrações de dualidade. Mais uma vez, eu, Arcanjo Miguel, juntamente com todos os seres estelares, nos despedimos de vocês.